Hi, Cuckoo. How do you feel about me this year? I'm just like I said on stage, obrigado. I'm really grateful. It's a pleasure. This is your first time in Cabo Verde? My first time. It's a beautiful time. Did you enjoy it? Oh man, look at me. Do I look like I'm smiling? Yeah, you know. Merci, obrigado. Alberto, conta-nos o que tem sido a experiência, não? Credo, indescritível. Nunca tenho como definir o show agora, foi espetacular. Espetacular, meu. E qual que é a importância desse festival ali para bom? Aquele que tem essa arte real, show, é que é um público diferenciado para bom. Naquele público lista produtores e agentes e pessoas que estão a se envolver com vários festivais no mundo. Então, caso se goste de um show, pode ser um bom porta de sair, está? E eu não sei, mas na Cabo Verde, solução de seu artista tem que passar para internacionalizar, para não ter um mercado interno que pequenote. A minha experiência positiva para todo músico que se está a jogar e promove esse trabalho. Então aconselho a todo artista jovem a fazer que ela prepara para a AMI de próximo ano. Eles profissionalizam a cena, que está a fazer diferença, quem sabe, assim, uma maneira de internacionalizar e não sabe, mas não se tudo. Então gostaria de poder viver por aquilo que não gosta. Chocante, e contando como é que tem sido a experiência ali na AMI? A experiência foi bom para mim ali. É a primeira vez que se tatua com a banda ali na Cabo Verde e ao mesmo tempo também compartilha show com outros músicos que vêm de outras partes do mundo e também que as outras ilhas. A experiência foi extremamente bom. E como você é um cabo-verdiano que está só na América, qual que é a importância desse evento para bom ali na Cabo Verde? Então, a importância é bom para mim. Qualquer lugar onde tem um mercado de música, onde atrai outras pessoas e alcança mais nível. Por sempre não tem poucos músicos que têm tido aquela experiência e também aquela oportunidade de alcançar mais longe e outros parques na volta do mundo. Então, para ver ali dentro com o verde, para poder ter algo que terá naquela mesma oportunidade, num palco comum, é sempre bom. E o pessoal gosta da experiência? Ah, a experiência é extremamente bom para uma área. Tem show atividades que acontecem um atrás do outro, mas a AMI deve continuar para uma área. Se até cria um tipo de incentivo para músicos, trabalhos um pouco mais forte. Então, acho que o mais projetos que estão acontecendo na Cabo Verde e pouco a pouco no setor de nosso, e música e nossa tradição e alcança uma plataforma já mais grande. E contando, aliás, explicando
qual que é a definição de música? O que é que música é para você? Música para mim é incrível com minhas gentes que de Somada também além de fogo e naquele lugar onde que música é que algo que superficial coisa que você faz é algo que você usa como uma arma para mudança social é uma arma também por sempre está falando de tempo de escravatura para tempo de revolução no espírito cabo-verdiano nunca se alcançando para morrer nos artes nos música que mantendo vivo. Guga, qual é a importância do AM para ti? O AM é um evento muito importante para mim, é um evento que está sempre marcado no meu calendário, mas é um evento importante não só para mim, mas também para todos os produtores e artistas cabo-verdianos. E qual foi a expectativa do AM deste ano? A expectativa era ter um maior conhecimento a nível cultural, aproveitar ao máximo os artistas também que vão atuar cá e ouvir muito boa música, mas também procurar fazer negócios durante a feira. E as expectativas estão a ser cumpridas com muitos espetáculos, com vários produtores e festivais de várias partes do mundo e também dentro de Cabo Verde.